Seja muito bem-vindo, eu sou o Aka, e galera, finalmente está de volta Europa Universalis 4 aqui no canal do Aka, mais do que eu prazer vocês comigo. E galera, vamos começar a jogatina. Hoje eu vou trazer uma campanha que eu acho que eu nunca fiz no canal. É uma campanha insanamente difícil e tem muito tempo que eu não jogo Europa, tá? Então a chance de dar errado é gigantesca. Eu já vou pedir pra você, se gosta de Europa Universalis 4, se gosta que eu traga esse tipo de conteúdo aqui, não se esquece de já descer, deixar aquele like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo e não se esquecer de deixar nos comentários pedindo por mais episódios, porque isso aqui é um episódio piloto, de repente pode virar uma série aqui, vai depender um pouquinho do acompanhamento de vocês, tá certo, pessoal? Então, vamos pra jogatina. Galera, é isso aí. Vamos começar a jogatina aqui, single player, tá? E nós vamos jogar de, olha só, Navarra, tudo bem? O Europa Universalis 4, a nova DLC, a Damnation, essa DLC aqui, ó, ela habilitou várias, inclusive, muito obrigado para Paradox por ter disponibilizado aqui pro canal, assim eu consigo criar conteúdo, tá certo? Ela modificou um monte de coisa, tá? Tem coisas novas desde o Japão, tá? O Japão aqui recebeu muita atualização. Tem coisas novas aqui nessa região da Iugoslávia e tudo mais. Tem muita novidade pros otomanos. Os otomanos mudou completamente o jeito de jogar, tá? Eles são mais fortes agora, eu diria. E tem coisas novas aqui na região da Ibéria também, tá? E eu quero meio que aproveitar isso aqui. Navarra tem algumas missões, algumas coisas aqui que eu acho que vai ser bem legal de jogar. Então, vamos jogar de Navarra. Nosso objetivo inicial é sobreviver. Então, inicialmente sobreviver e depois a gente vê no que vai dar, tá certo? Vamos começar essa jogatina aqui. Vamos Iron Man Mode, play the game. Vamos colocar aqui Navarra. Pronto, ok. Start Iron Man. Vai dar certo? Ah, não. Pode ser que dê muito errado, tá, galera? Mas vamos tentar jogar aqui. E antes de começar, galera, eu quero te contar o seguinte, tá certo? Olha só. Pra você que não sabe, tá? Talvez você não saiba, você que acompanha o canal que não saiba. Eu sou doutor em ciência da computação, tudo bem? E eu tenho um canal de programação, tá certo? Vou tentar deixar os links aqui na descrição do vídeo, tudo bem? E o fato, por que eu tô te contando isso? Eu estou lançando finalmente o meu curso de programação. E ele é um curso que vai pegar você do total zero e ensinar coisas até nível profissional mesmo para você conseguir o seu primeiro trabalho na área de programação, tudo bem? De novo, se você não sabe, sou doutor em ciência da computação, eu sou professor na faculdade de computação também, ciência da computação, então essa parte de ensinar é muito tranquila para mim, tudo bem? Se você tá interessado, se você tem interesse em ser um programador de verdade, aprender com alguém que sabe de verdade e também se preocupa em ensinar, olha só, vou deixar o link do site aqui para você, ó, tá certo? O link do site deve estar aparecendo aqui agora para você, tudo bem? Então dá uma olhadinha depois lá no site. Esse site aqui eu fiz para o curso, todas as informações do curso estão lá. Se você tiver qualquer dúvida, pode me procurar no Discord também que eu vou esclarecer. Só que tem mais uma coisa, não fica só por isso não. Você que acompanha aqui o canal tem um, pum, cupom de desconto, tá certo? Vou dar um mega desconto pro pessoal que acompanha aqui, que vai chegar por aqui pelo canal aqui do Aka, tudo certo? Então, se você for estudar comigo, você tem um mega desconto nesse curso. É um curso muito, muito, muito bom. Tem muita aula, muito conteúdo, tá certo? Tem muitos módulos que vai te ensinar a programação do zero. Você não sabe nada de programação, melhor ainda, porque esse curso foi destinado para você, do total zero até nível profissional, até criar aplicações profissionais, tudo bem? Então, não perca a chance, vem estudar comigo, vai ser um prazer poder ser o seu mentor nessa jornada. Tem uma coisa que é importante dizer, pessoal, esse curso aqui, ele não é simplesmente você vai comprar, eu vou te entregar aulas e vai ficar por isso, não é bem isso, tá? É toda uma mentoria mesmo, você vai ter contato comigo o tempo todo lá no canal do Discord, você vai ter contato comigo o tempo todo, então se você quiser tirar suas dúvidas e tudo mais, você vai fazer isso e eu vou te acompanhar também pra ir te dando dicas, pra ir realmente te guiando no caminho, na trilha aí de ensinamento. E por conta disso, né, eu tenho que limitar o número de vagas, então as vagas não são infinitas, existe um número máximo de vagas, porque senão eu não conseguiria atender todos vocês, tá certo? Então vai ser um prazer ter você comigo, se você quiser aprender programação comigo de verdade. Links todos aqui na descrição. Não se esqueça do cupom aqui, de utilizar o cupom que vai te dar um mega desconto, tá certo? Legal, pessoal. Então, vamos lá. Vamos pra jogatina, então. Deixa eu tirar isso aqui. Beleza. Vamos pra jogatina, então, certo? E vamos lá. O que, que eu vou fazer, pessoal? Primeiro, deixa eu olhar quem gosta de mim. Bom, Castela tem atitude de proteção em relação a mim. Aragão... tanto faz, e França tanto faz, tá bom. Então, eu comecei aqui num start meio privilegiado, né? Deixa eu abrir todas as barras aqui, galera, que eu gosto de deixar elas abertas assim. Acho que fica um pouquinho mais fácil, se bem que agora é muita opção, né? Mudou bastante isso. Vamos lá, galera, o que, que eu pensei aqui? Primeira coisa, nós vamos mudar isso aqui pra foco militar, a gente vai precisar. E eu vou comprar... oh, já tem um cara de Moral of Arms aqui, isso é bom, tá? Vamos pegar esse cara de Moral of Arms aqui, vai ser o único advisor que eu vou comprar nesse momento. Por quê? Eu quero tentar
pegar um próximo nível tecnológico mais rápido possível, isso vai me ajudar. Outra coisa que nós vamos fazer, pessoal, vamos tirar essa cavalaria aqui rapidão, se eu conseguisse clicar nela, porque cavalaria custa muito dinheiro e dinheiro é uma coisa que na barra não começa, tá certo? E a outra coisa que nós vamos fazer é comprar aqui três soldadinhos pra gente topar o número máximo de soldadinhos aqui. Feito isso, o que nós vamos fazer a mais aqui, pessoal? Vamos tirar todo o armamento desse aqui, não pagar a manutenção disso aqui pra gente conseguir sobreviver. A gente não tem barco, não tem nada aqui pra conseguir sobreviver, então é bem problemática essa situação. Vamos... Deixa eu ver uma coisa, você é inimigo da França? Ah, você é inimigo da França, cara. É, o fato de Castela ter começado como inimigo da França é bem ruim, tá? É bem ruim. Eu gostaria que eles fossem amigos. Gostaria que eles fossem amigos, mas... Bom, deixa eu começar a fazer Spy Network com você, deixa eu começar a fazer Improve Relations com você, e deixa eu começar a fazer Improve Relations com você. Eu não acho que eu vou conseguir fazer aliança com esses dois caras, tá? Eu realmente não acho, então tem que tomar cuidado com isso. Adoraria, minha ideia aqui inicial era ser aliado de Castela e da França, tá certo? Mas se a gente não conseguir, it is what it is, a gente continua do jeito que tem que continuar, tá certo? Legal, deixa eu olhar uma coisa aqui, bem... O reino... Cara, a bandeira da Inglaterra mudou muito. Uau. Deixa eu vir aqui, pessoal. E eu quero vir nessa opção aqui. Vamos... Ops, não. Eu quero vir aqui e eu quero ver aliança. Tem uma pessoa que se aliaria comigo. E é Brangens. Confesso que eu não estou vendo onde está. Tá aqui. Aqui. É, isso não faz muito sentido. Não é possível que Brangens se aliaria comigo. É isso mesmo? Já passou. Munique, cadê Brangens? Ah, já perdi o lugar. Whatever. Cadê o lugar, velho? Brangens. Eu realmente ia errar. Esse cara não se alia comigo. Eu acho que eu não estava vendo em relação a mim. Eu estava vendo em relação à Inglaterra. Vamos lá de novo. Eu nem sabia que tinha jeito de fazer isso. Em relação a mim mesmo. De fato, Brangens é o mais próximo ali. Ok. Então, feito isso, galera, vamos aumentar aqui um pouquinho a velocidade. Ah, deixa eu fazer uma outra parada aqui que vai ser bem importante. Nós vamos fazer o máximo de coisas que a gente tem que fazer. Você tá em qual nível? Será que eles mudaram isso aqui? Espero que não. Você tá em 50%, o equilíbrio tá em 41%. A gente precisa chegar em 50%. Vamos ver o que dá pra pegar aqui. Deixa eu fazer essas opções aqui, tá, galera? Passar esses privilégios aqui pra cada casta aqui. Eu já volto com vocês. Vou fazer isso aqui com um corte. Ok, pessoal, terminei aqui, tá? E repara que eu fiz de tudo aqui pra deixar o equilíbrio ali acima de 50 sempre, tá certo? Por quê? Por que que eu fiz isso? Porque acima de 50 a gente sempre vai conseguir fazer esses land e dessa forma ir tomando territórios dos estados. Isso vai ser importante pra gente porque se nós precisarmos de grana, nós simplesmente vamos vender títulos de terra, tá? Isso que costuma ser bem importante pra gente, tá certo? Então, legal, a gente tá bem aqui, todo mundo tá feliz, né? Eu não consegui não pisar no calo de todo mundo, eu ganhei um pouquinho de prestígio, teve várias coisas que a gente conseguiu. Então, hora de soltar o jogo, vamos colocar na velocidade 4 aqui, deixa as coisas começarem a acontecer. Oi? The Infantes of Aragon, onde várias opções podem acontecer, etc. Eu confesso que essa é uma opção nova, né? Como eu disse pra vocês, aqui na Ibéria teve muita alteração, então isso aqui é um evento novo aqui da Ibéria, não é um evento normal, não. Aragão continua sendo amiguinho daqueles caras ali, perdeu assim de prestígio ou legitimidade. Essa legitimidade, tipo, tanto faz aqui. Os dois é ruim. Tolerance of Hittings, etc. Golden Bull, quem ativou isso? O líder da Cúria, quem é o líder da Cúria? Você, ok. Nós podemos começar um debate, né? Será que vale a pena? Tem um... Quer dizer que eu sempre vou conseguir, né? Isso aqui vai custar 20. Eu não me lembro o que os debates dão, galera. Isso aqui também é novidade. Desde que eu parei de jogar, eu ainda não tinha jogado com debates. Então tem tudo isso. Aliança de Castela. A gente imaginava que isso ia acontecer, né? E eu acho que não tem como ser diferente. Nós precisamos dessa aliança. Vamos aceitar essa aliança aqui. E right away, tá? Eu já vou começar, inclusive, a fazer curve favors aqui. Vou precisar desses favores o mais rápido possível. Porque esses favores vão me permitir, por exemplo, fazer uma guerra ofensiva aqui contra Aragão. Inclusive, agora que ele já fez aquilo ali, eu vou começar a marcar alguns lugares aqui como... como zona de interesse, tá? Ah...
Vou marcar essa região aqui. Provavelmente, Castela tá interessada em todos os lugares, tá? Provavelmente. É o normal aqui. Então, eu vou marcar... Posso marcar mais essa aqui, que eu acho que... e mais essa aqui. Estou desagradando Castela, porque tem um, dois, três estados aqui que são de interesse mútuo, tá vendo? Mas vou deixar assim por enquanto. Se desagradar a nível suficiente pra ele não... pra ele querer desfazer a aliança com a gente... tira esses níveis de interesse aqui, tá certo? Ele já mandou um Royal Marriage com a gente, então, na verdade, ele está super interessado em ser nosso amigo. Vamos aceitar. Joana 433 apareceu. Muito bom pra gente, tá? A gente tava sem Queen. Meu Deus, esse rei horrível. King Luan. Ele tem boas traits. O War is Out de Technology Post, ele tem boas traits até. Mas ele é muito ruim. 410 é muito ruim. Grana de Castelo. Muito obrigado. Eu precisava. Muito obrigado, meu. Tá? Vamos continuar melhorando a relação. E agora a nossa chance de sermos aliados da França é praticamente nula, tá? Isso é a complicação aqui. Talvez eu pudesse tentar ser aliado de Portugal. Portugal. Existe um mundo onde seremos aliados de Castela e de Portugal aqui. Ah, uma coisa que eu não mostrei pra vocês, galera, é o seguinte. Saca só. Aqui na parte de decisões, tá? Nós podemos agora formar a French Nation, tá vendo? Ou formar a Spanish National Military também, tá certo? Então isso aqui é bem legal, né? A gente quer fazer alguma dessas duas coisas. Obviamente isso aqui tá muito à frente, a gente precisa de Tech 10, etc. Na verdade, França não. A gente precisa de pelo menos 15 coisas e algumas províncias ali em... Então talvez nosso objetivo primário aqui seja formar a França, né? Seria legal isso aqui. Seria um belo objetivo, seria uma bela completude. Não é fácil, né? Obviamente não é fácil. Talvez ser aliado da Áustria. Quem são os seus inimigos, França, nesse momento? Nesse momento, você é inimigo de Aragão, você é inimigo da Inglaterra e de Castela. Ok. Burgundy também não gosta muito de você. Você não, você não tem como rival, né? A Inglaterra tem a França como rival. Será que existe um mundo onde eu sou aliado da Inglaterra? Não, porque ele também é inimigo da Espanha. É, isso aqui é uma porcaria. Sempre vai ser assim. Tem um entrelaçamento de interesses gigantesco aqui. E, de alguma forma, dessa vez, a Áustria tá preocupada em outras coisas lá. Não tem debate, isso faz que minha corrupção cresça mais 0,10. O que não é interessante, tá? Tô perdendo bastante dinheiro com isso. Então, vamos começar um debate aqui, então. Tá? E o debate vai ser o quê? Want autonomy change, reform progress, não é ruim. Ganhar 20 lealdade à burguesia. Também não é ruim. Dá pra fazer várias coisas com a burguesia. Então isso é interessante. Claire de ganhar 20 lealdade. Reforma. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que poderia nos ajudar nesse momento, galera. Spy Network é bem interessante. Custo de fabricar claim. Bem interessante nesse momento. A gente vai precisar de fazer essas coisas. Ganhar estabilidade. Estabilidade me agrada muito. General com 45 de tradição. Cara, a gente quer isso. A gente quer um general com 10 de tradição. Isso aqui vai nos ajudar muito. Yep, general com 10 de tradição. Let's go. A gente quer fazer isso aqui. E eu tenho que clicar aqui e perder um pouquinho de manpower para aumentar a chance. Vou aumentar a chance. Então, a gente vai conseguir, né? Assim que isso aqui for habilitado, a gente vai conseguir o nosso general. Na real, a gente já conseguiu. Deixa eu ver o nosso general aqui. Não é maravilhoso, mas também não é terrível, tá? General decente. Tá certo? E o principal é que ele tem um de siege, então se um de siege aí pode nos ajudar, né? Mas ele tem 4 choque também. Choque nesse início de jogo é bem importante. Então tá tranquilo por enquanto. Castela tá... Provavelmente vai fazer alguma movimentação daqui a pouco. Existe um mundo onde eu começo a fabricar clãs aqui, né? Vou começar a fabricar esses clãs aqui. Deixa eu só olhar uma parada. Isso aqui é pra cima. Vizcaya e Rioja. Belo rei! Henrique! Uau! Muito bom esse rei aqui. Eu vou colocar um inscrito aqui do canal, um padrinho aqui do canal, tá certo? Por isso que eu pensei o Fábio Siqueira. O Fábio Siqueira é o nosso herdeiro aqui, né? Só não posso morrer agora, 48 anos. Senão eu ficaria muito tempo sem fazer nada. Isso seria bem ruim. Menos 0,5 de corrupção, isso é muito bom. É, e o fato agora da gente perder aquele negócio faz a gente ganhar de grana. 10 de lealdade, menos 10 de tax modifier. Ou perder 1 de estabilidade e perder 10 de lealdade. Velho, que porcaria. Ah, 10% de taxa nem é muita coisa nesse início de jogo, tá? Acho que eu vou clicar aqui, hein? Não vai fazer tanta diferença pra gente, não. No início do jogo, 10% de taxa é, tipo, nada.
Principalmente quando fosse uma minor province, né? Se eu fosse uma província maior aqui, poderia significar alguma coisa. Mas como não somos, vou criar o meu primeiro clan aqui, ok? Eu provavelmente em algum momento vou ter que... Cara, Navarra é meio ferrado, né? Você meio que tem que entrar em... eventualmente entrar em guerra com todo mundo. Bem ferrado isso aqui. A gente tá indo... Isso aqui vai ser em 52, vai demorar um pouquinho pra gente pegar o próximo nível militar. Mas, ok, dava pra fazer. Coloquei todos os pontos ali. Nosso líder é muito ruim, cara. Tá, Londres virou um sítio de Cardinal. Perfeito. Enquanto a gente não tem nada que dá pra fazer aqui, né? Fazendo um ponto de reform de papal influence por ano. Fica de olho aqui nas movimentações de Aragão. Aragão, por enquanto, é aliado de Brittany. Ok, ok, ok. Interessante. Tô tentando subir os favors aqui com Castela. Véi, que horrível isso aqui. Meu Deus do céu. Pior evento impossível, né? Pior evento impossível nesse momento. Ah, não vou dizer que é impossível, mas foi um timing bem preciso aqui. Ah, quase topado com manpower. Enquanto tranquilo. Deixa eu olhar uma coisa. Quanto que custa pra eu pagar? Deixa eu olhar uma coisa aqui que isso aqui me interessa. Quanto que custa pra eu pagar a manutenção? Custa uma grana. Seria maravilhoso se nós conseguíssemos treinar nosso exército, tá? Mas não é o caso aqui. Okay? A gente vai ter que segurar. Fiz Royal Marriage com quem que eu não vi? Com Portugal, ok. Ganhar uma estabilidade. Ei, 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 ei. Já que eu vou ganhar uma estabilidade, eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um boost aqui. Vou pagar, vou gastar 120, tá? Não é a melhor coisa de se fazer nesse início. Porque você precisa dos seus pontos. Seus pontos são preciosíssimos, mas eu vou fazer isso. Vou pagar um ponto aqui pra ir de um de estabilidade. Isso vai dar muita coisa pra gente. E daí eu vou aceitar isso aqui, porque daí eu vou pra 2 de estabilidade. Isso, em teoria, que eu ganhei vários Monarch Points de ir pra 2 de estabilidade, tá certo? Então, por isso que eu fiz isso, tá, pessoal? Por isso que eu fiz isso. E agora também, se cair algum evento que eu perca um de estabilidade, o evento não é tão ruim, tá? Agora, por exemplo, eu provavelmente tô fazendo mais grana. Não muito mais, mas alguma coisa a mais. Como é que tá o prestígio? Nossa, tá tudo medião aqui. Enquanto ok. Navarra vai ganhar a restauração. What? Contra Aragão. Véi do céu. Aragão vai fazer Junior Partner. E isso aqui eu vou entrar na guerra. Tá, se eu entrar nessa guerra aqui, Castela vem comigo? Tomara. Se vier comigo, beleza. Se não vier, eu tô ferrado. Eu acho que não vem, né? Não, Causes Bad vai durar por 25 anos. Tá, saquei. Eu fiz o Causes Bad. Se eu entrar nessa guerra aqui, Castela pede coisa. Ué, Castela. Gente, tanque isso aqui, hein, meu querido. Eu tenho coragem. Você tem, tá com 17k de soldados. Querendo ou não, até Brittany vira aqui, até Nápoles vira aqui. Demora, a gente já fez um belo estrago. Eu consigo... Eu poderia, por exemplo... O problema é demorar aqui, esse cara conseguir mais um aliado. Mas seria maravilhoso... Deixa eu ver quem são seus inimigos, só pra ter certeza. Tem um inimigo de Burgundy, França e Castela. Velho, que zoada essa jogatina. Eu provavelmente em algum momento consigo fazer amizade com Burgundy. Talvez a gente vai precisar dessa aliança mais pra frente. Tá, deixa eu só olhar uma parada aqui. Será que a gente consegue, pessoal, contratar uma companhia mercenária? 4. Custa 0. Seria 15, Ducato, 0,37. Existe um mundo onde a gente contrata esse cara e mantém esse cara por um tempo, né? Não é a melhor companhia militar do universo, mas tá ok. Esse cara aqui tem 5 de military skill. Então, provavelmente ele vai conseguir um nível tecnológico mais rápido do que eu. Preciso pensar, galera. Será que rola declarar guerra agora em Aragão e tentar chamar a Castela por via das amizades aqui? E daí tentar combater isso dessa forma? Porque querendo ou não, né?
Aragonese Infantry tem 11k e Aragonese Cavalry tem 6k, ou seja, 17k só de Nápoles. E só nós dois aqui já somos 27 mais 8. Só Castela já consegue derrubar isso aqui tudo tranquilo, né? Eu acho que rola fazer isso, galera, mas garantindo que isso aqui fosse meu, entendeu? É meio complicado, eu vou ter que ser meio sneak aqui. Eu tenho que ser meio sneak aqui pra pegar essas províncias. Certo, trabalho. Vamos ver se dá pra soltar vassalos aqui. Na real, dá. Tem a Catalunha desse lado aqui. Eu queria ter certeza disso. Desse lado aqui eu tenho Valência. Valência agora é 3 províncias? Eu não lembro se sempre foi. São 4 províncias. Então, de cá eu tenho Valência e de cá eu tenho Catalunha, tá vendo? Bem interessante ter isso aí. Teriam 2 vassalos interessantes de se ter nesse nível, né? E teria o próprio Aragão também. Bom, guys, eu vou encerrar esse episódio, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, deixa aí pedindo por mais episódios. Vou dar uma pensada aqui no próximo passo pra gente dar. Mas a campanha promete, né? A campanha promete. Aparentemente, o start de Navarra agora tá mais fácil por causa desse evento. Mas por aí, tem vocês comigo. Um abraço, Aka, e até a próxima. Tchau, tchau.